E aí, tropinha! Beleza? Aqui que eu tô trazendo mais gameplay. Dessa vez estou aqui no Mavisnap. E hoje eu vou trazer para vocês um deckzinho de Nick Fury, tropa. Isso mesmo, deckzinho de Nick Fury. Tá difícil subir no Ômega, tropa. Tô usando aqui vários decks meta. E mesmo assim, tá com uma dificuldade absurda para quem tá acompanhando aí na live. Tá ligado? Tá muito, muito difícil. E a gente desce, sobe, desce. Tá igual montanha russa. E vi várias gente falando também que tá com esse mesmo problema. É líder, é lixe, aí joga Arrow. Mano, só carta broken, né? Que tá vindo contra. Tá complicado. Por mais que a gente tenha algumas dessas cartas broken, a gente vai usar. Não tem o mesmo efeito do que as do inimigo, né? Bagulho estranho. Mas a gente tá jogando com deck de Serra Surfista também, que tá muito no meta, né? Tá tier 1 aí no meta. E mesmo assim, tá difícil pra caramba, tropa. A gente começa a ganhar muitas partidas ali. Começa a subir ali a sequência de cubos. E do nada a gente começa a perder um tanto de cubos absurdo que vai lá embaixo de novo, tá ligado? Tá tipo montanha russa. Então eu trouxe um deckzinho mais. Diferenciado pra gente dar uma brincada, que é um deckzinho de Nick Fury, beleza? Tropa, esse aqui não é tryhard, não é do meta e coisa do tipo, é um deckzinho da Pool 3 aí, com Nick Fury, que parece bem interessante, tem uma premissa muito boa, beleza? A gente tá usando Nick Fury, né, como, né, o deck dele, pra gente poder buffar o Dino, tropa. Isso mesmo, a gente joga o Dino, no sexto turno, com Nick Fury no quinto, e o Dino fica muito grande porque a mão da gente vai estar cheia. Então, esse aí é um combozinho muito forte. De se estar utilizando, beleza? Tamo com o Helikiel aqui também. E junto com a Lady Sif, que a gente consegue descartar o Helikiel usando a Lady Sif, porque ela descarta a carta de maior custo. E ela é a única de custo 6 da nossa mão. Caso o Helikiel não venha, a gente queira usar a Lady Sif, a gente joga ela em cima do Cosmo. E não tem problema também não, beleza? Mas o Cosmo a gente vai guardar para possíveis Wong, coisa do tipo, para quarto, quinto turno ali. A gente está utilizando ele, talvez até no sexto turno, beleza? Então, é uma cartazinha mais para counterar do que para a gente jogar mesmo com ela. Inclusive, a gente está usando a Guzi, que é para a gente garantir uma lock, com cartas de custo baixo, né? A gente tem bastante cartas de custo baixo aqui no deck, então faz um pouco de sentido a gente estar utilizando a Guzi. A gente pode usar o colecionador, que ele vai se buffar com o Nick Fury no final, ou com o próprio Helikiel. A gente também tem a Angela, né? Porque a gente joga cartas em cima dela, ela vai ficando forte. Eu gosto de usar a Angela no segundo turno, depois eu jogo a Guzi em cima, ganha poder e a Guzi até o terceiro turno ela é top, beleza? No quarto turno você pode jogar ela e o cara descer uma de custo 4 junto, tá ligado? Então aí pode ser que dê uma quebrada, porque se ele desse uma carta muito forte, aí dá uma complicada. Então é bom descer ela até o terceiro turno, mas se ela vier atrasada, a gente joga ela no quarto, quinto também, para evitar o último turno o cara descer uma carta muito pesada ali, beleza? A gente também tá com Quinjet, porque a gente 13 gera carta, o Helikiel gera carta e o Nick Fury também gera cartas. Então, como o nosso deck gera algumas cartas, né? É bom a gente usar ele para ela ter um custo reduzido e a gente poder utilizar ela em alguns outros turnos também. Caso vocês tenham um motoqueiro fantasma, igual eu falei, vocês jogam aqui com a Lady Sif, porque quando ela descartar o Helikiel, você vai lá e joga o motoqueiro e ele traz o Helikiel de volta. Então, no turno 4 você vai ter um grande poder aí. Como eu não tinha ele. Eu tirei ele do deck, beleza? Aí você pode pôr no lugar do Quidditch. O Quidditch tem um certo valor aqui, mas nem tanto, tá ligado? É mais para as cartas da gente 13. A gente não consegue tantas cartas assim possíveis para jogar. O deck mesmo já joga bem sem ganhar as cartas, beleza? Porque Nick Fury é só carta de custo 6. E o Helikiel, né? Sempre que você vai conseguir descartar ele, beleza? Mas normalmente um dos dois você consegue fazer a play, deixando o seu colecionador até que fortinho para uma carta de custo 2, tá ligado? Você bota ele com 5, 6, às vezes 7 de poder ali. Que dá bom porque tá debaixo da Guzi, né? Isso aí já é bem forte. Lembrando que o Swordmaster ele é 3/6. E se o colecionador chegar com 6 de poder custando 2, então é uma carta bem interessante, beleza? Você joga o Nick Fury e joga mais 3, com mais uma da Quinjet, 4. Pelo menos mais 4, com um dele próprio, 5. 5 de poder aí, acho que é bem interessante para uma carta de custo 2, beleza? Mas caso você consiga descartar o Helikiel, ele fica maior ainda. Poderia ter outras cartas aqui para comprar. Você pode tirar o Quidditch se você quiser buffar um pouquinho mais o colecionador. E botar, por exemplo, um Cable também, tá ligado? Mas a gente vai usar dessa forma aqui, que tá bem consistente, beleza? Cosmo para dar counter. Tempestade mais Liguernaut, vocês já sabem, né? Combozinho padrão aí, que é muito, muito forte mesmo. Então bora lá procurar uma partidinha com esse deck, beleza, tropa? Só bora, só dá ali na prática, acho que é mais interessante, né? A gente vê como é que o deck funciona. Vamos lá. O carinha tá com a fotinha da Guzi aqui, né? Mas a gente que está utilizando a Guzi. Tururu. Tá. Por enquanto, cartas pesadas, a gente já tem um combozinho de Lady Sif com Helikiel. A gente podia pegar um colecionador agora, a gente tem bastante cartas de custo 2, né? Seria ruim se elas não viessem pra gente. Tá, o colecionador veio, tá safe. Não tem problema, aí no próximo turno a gente já usa a Lady Sif com Helikiel e já gera um grande valor aí no colecionador. Bora. Compra duas cartas. Nossa, esse aqui foi insano, mas comprou três cartas por causa do turno também, né? Tá, então a gente vai jogar ela, a gente não quer jogar outra carta. Descartar o Helikiel. O ruim é que a mão tá cheia, tropa. O ruim é que a mão tá cheia.
Vou fazer outro combo agora, tá? Vou fazer outro combo agora. Acho que eu já vou garantir essa lock. Vou garantir essa lock. Vamos ver o que ele vai fazer. Electro. Nossa, esse aqui pode ser Galactus, tropa. A gente tem que tomar cuidado com isso, tá? Pode ser um Galactus vindo aí. Se for, ele dá uma quebrada em nós, né? Só que aí ele teria que jogar no meio. No meio, eu só revelo no último turno. Ainda dá pra fazer a play, né? A gente precisa descer mais cartas, né? Tá, vou jogar a Angela. O ruim é que jogar ela junto aqui, ó. A gente vai encher a mão de todo jeito, né? Tem que tomar cuidado com isso aqui. Mas tá bom. Vamos lá. Vou deixar um Cosmo nesse meio aqui, tropa. Nossa, ele se lascou. Ah, esse aqui é deck de Galactus. Vamos deixar um Cosmo aqui no meio. Porque aí nós ferra ele, tá ligado? Aí nós vamos ferrar ele. Tá, Cosmo meio. Pior que Cosmo meio, a gente só pega pouco valor aqui, né? Vou deixar um Dino aqui, ó. Se ele destruir tudo aqui com Galactus, quero ver ele vir tranquilo. Ele não sabe que carta que é, né? Mas ele jogou uma carta. Se fosse Galactus, ele poderia ter jogado naquele turno. Poderia. Só joga primeiro, né? Tá, então vai ser esse doidão aqui. Com ela, né? Tá, então a gente vai jogar ela primeiro. Depois o Cosmo, que é pra gente pegar o efeito descartando esse doidão, encher a mão e o Dino ficar fortão. Snap. Vamos terminar. Aqui eu acho que ele vai vir de Galactus. Beleza? Esse deck dele aqui tem muita cara de Galactus. Electro é muito forte com Galactus. Green Goblin também. O deck dele, né? Que ferrou ele. Vamos ver. Na real, ele nem pode ter de Galactus aqui, eu acho, né? Porque não seria a única carta ali, né? Ou se não revelou, seria. Não sei. Hobgoblin. Galactus. Tomou-lhe o Cosmo. Ah, moleque, ele ia jogar o Hobgoblin pra nós. Ia vir de Galactus querendo ganhar. Só que aqui ele foi como? Ah, de ralo. A gente tomou tanto Galactus ultimamente, tropa. Que tá, tô até feliz de dar o bait aqui no Galactus. De tanto que a gente tomou ultimamente, tá ligado? Tava vindo muito Galactus contra. A gente perdeu uns cubinhos aí pra alguns Galactus. Mas dessa vez aqui, deu bom demais. Trollamos ele. Nice, nice. Começamos bem, tropa. Bora pra cima. Deckzinho clean nosso, né? Mas a gente deu sorte por causa da Loki. Porque igual eu joguei o Dino, né? Se ele tivesse jogado o Galactus, a gente ainda ia estar na vantagem. Provavelmente eu ia descer o Cosmo no outro turno, de todo jeito, né? Mas, né? Deu bom, deu bom. Colecionador, vamos lá. Tomara que a gente pegue o Relikwia, né? Por causa da Lady Sif. Se não tiver, também tá de boa, né? Mais 5 de energia nesse turno. Nossa. Aí, quebrou nós, né? Vamos descer todas as cartas nossas aqui, tropa. Cara, eu vou garantir essa lock aqui, ó. Tá, posso jogar essa carta aqui nesse turno, não tem problema. Eu acho que vai dar bom. Ele não vai combar aqui, não. O ruim é só esse aqui, ó. Ele gerou muito valor nessas outras locks aqui, né? Pode ser que dê uma quebrada na gente. Opa, ele usou um doidão aqui. Ah, esse daqui a gente nem esperou descobrir qual que era a lock, né? Já fizemos a play. E um colecionador. Colecionador é bom que ele pode crescer, né? Ele tem essa margem. Aí eu acho que eu vou jogar a Lady Sif aqui pra garantir a lock, né? 4 com 2 vai dar 6. A gente vai descartar o Cosmo. O ruim de jogar a Lady Sif agora seria um pouco ruim. Eu não acho que ele vai jogar carta aqui, não. Ele espera que a gente vai jogar carta lá também. Ah, moleque. Igual a gente imaginava. Ah, garantimos essa lock aqui. Imaginávamos que ele não iria jogar carta, então, né? Acabou dando bom. Nick Fury. Cara, como ele tá só com carta pequena ali, mano. Querendo descer a Guzi aqui. Querendo descer a Guzi aqui, tá ligado? Só tá com carta pequena. Posso quebrar o jogo dele. Tá. Acho que eu quebrei só o nosso jogo mesmo, né? Eu só quebrei nós mesmos. Não sei qual carta que ele pretende jogar aqui na esquerda, que vai ganhar na direita. Tá bem estranho essa partida. O pior é que a gente não pode jogar aqui, né? Por causa da Guzi. Trolei a gente mesmo. Jogar aqui, ver as cartas que vem e tentar ganhar na esquerda. Agora ferrou, hein, tropa. Posso jogar ela, que a gente. Ele tem 13 de poder. Ele ganha mais poder? Só se ele jogar um Kazar aí agora, né? Ele parece de Kazar. Então, vamos pra 9. Falta mais 4 de poder. Nós consegue, né? Dependendo da carta que nós comprar.
9, 10, 11, 12, droga. Perdemos, tá? Perdemos feio. Se não tivesse jogado aqui na esquerda, o Sunspot estava crescendo muito. A gente não ia conseguir parar ele também, não. Mas ele recuou. Nice. Nosso oponente recuou. A gente só esperou um pouquinho, né? Pra ver se o oponente recuava. E deu certo. Que ele viu que a gente gerou bastante poder por ali, né? Que ele não ia ter como mover ou jogar alguma outra carta. Ele acabou recuando. Então a Tempestade salvou a gente na direita lá. E a Guzi quebrou a gente no meio, né? Que a gente esperava que ele ia jogar uma carta pesada. Ele jogou um Homem-Formiga lá e já fez a boa, né? E se ele não tivesse jogado nada pra jogar depois, aliás, né, fazia boa, mas acabou dando errado aquela play nossa ali, viu? A Guzi atrasada, ela pode acabar atrasando, quebrando a gente também, né? A gente fez uma play boa com o Cosmo, mas depois a gente fez umas play meio ruim, né? Tá. A gente já tinha ela, né? E jogou com o Injet, né? Acho que foi um pouco troll isso aí da nossa parte. Tá, mas eu vou. Como a gente tá com um de mana a mais, acho que eu vou segurar. A gente vai que vem um colecionador, tá ligado? Tinha jogo com um Brood aqui. Será que é surfista? Surfista ou cérebro 2, né? Destrói as cartas aqui, cara. O cara não vai jogar nada, né? Ele tá com 8 de poder aqui. Era colecionador, mas o campo, o mundo assassino. Ferrou nós, né? Será que a gente passa esse poder dele? Eu deveria deixar mais espaço aqui, talvez, não? Perdeu o superfluxo. Foi, eu só seguro, né? Tá bom, eu acho que é só segurar também. Segurar 2 de mana, não tem problema. Nossa, ele já veio com a Guzi e o Iceman. Foi bom que a gente segurou algumas cartas ali. Já deu um custo extra aqui no Liganaut nosso. Nossa, a Angela teve de rala aqui foi um pouco ruim. Esse aqui é cérebro 2 mesmo, tá? Se ele tiver mística. Pode ser que dê um pouco ruim. A Nick Fury nesse turno já. Vou tentar passar ele aqui já. Vamos ver no que dá. Tá com 10 de poder ali. Ele vai ganhar 2, 4, 6, 8. 8, 16. Caraca, capaz dele ganhar 16 de poder ali. Tropa, sabe qual play que eu pensei? Infinaut com esse doidão. Só que aí não tem turno suficiente, tá ligado? Não tem turno suficiente. Ele, com certeza, ele vai jogar cérebro, tá ligado? Com certeza. É, aqui na esquerda a gente já perdeu, né? Ele tá com 10, com cérebro ele vai pra 18. Se ele jogar mística, ele vai pra 20. 26, né? Ele vai pra 26. Aqui ele já tá com 6, né? Ele vai subir poder pra caramba também. Esse doidão a gente perde. Essa daqui acho que a gente só já perdeu, tá ligado? Acho que a gente só já perdeu. Mas, né? Não custa nada. Vamos jogar mais um pouquinho aqui. Vamos ver. Se ele der snap, a gente erra pra fora. Tá, ele dobrou o poder ali. Agora que a gente já perdeu mesmo, né? Ele vai ganhar mais poder pra caramba. Poder até não querer mais. Tá, tropa. Essa daqui é só correr. Tá, ele demorou a trocar. Se ele trucar antes, eu já tinha corrido antes. Como eu já identifiquei o deck dele, sei que o deck dele tá mais forte que o meu aqui, ó. Nesse momento aqui, não tem como ganhar do deck dele, tá? Se ele joga cérebro, ele ganha um poder absurdo nessas outras lock. E mística em cima do cérebro. Vixe, aí a casa caiu, beleza, tropa? Então, bora, corremos. E é isso. É o ponto da gente conhecer um pouco mais do game, que a gente conhece o deck do cara e a gente sabe, opa, aqui não dá pra gente ganhar, tá ligado? Aí a gente vaza fora. A gente ter perdido a Angela também no começo foi um pouco ruim, né? Aí eu vou segurar, porque aí eu posso jogar no terceiro turno. Depois a gente joga no segundo e joga no terceiro, tá ligado? As duas junto. Então, né? A gente já dá um buffzinho na Angela. E vou ver ele jogar junto com a Angela pra garantir aquela lock. Tacar Matage pra gente não tomar um Wong aqui. Vocês estão ligados, né? Pra não tomar um Wong, a gente vai descer a Guzi aqui. A gente evita tomar um Wong, tomara que a gente não tome nenhum Scorpion. Essa lock ali pra nós é ruim, porque a gente quer jogar esse doidão aqui. Lady Sif, caraca, giganto, ferrou nós um pouco.
Tá, ferrou nós um pouquinho, tropa. Isso quebrou nós um tiquinho, tá? Um tiquinho bom, um tiquinho bom. Tá, esse aqui mesmo. Se ele tiver de rela e não descartar a rela, meu parceiro, ele vai trazer carta até não querer mais pra tudo quanto é canto. Olha já o que a gente tomou ali, tropa. Vou descer esse doidão aqui, beleza? No último turno eu deixo o Nick Fury na esquerda. Pra deixar ele mais forte. Caso ele jogue alguma coisa aqui. Se ele não jogar nada aqui, a gente vai jogar no meio. Na real, a gente precisava. Tá, eu acho que a gente vai estar ganhando. Se a gente... se ele jogar um Swordmaster no meio, tropa, ele vai pra 10, né? Nossa, motoqueiro com Hulk. Eu pensei, a gente vai estar ganhando, eu trago um Cosmo na esquerda, porque ele não pode entrar com a rela. Mas ele nem precisou da rela, né? É que, tipo... A gente ainda passa aqui com o Dino, talvez, né? A gente traz mais 3 cartas. Tipo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nós vamos pra 15 com ele de poder. 16, 17. Mas se ele deixar um de mana vazar, ele já empata com a gente. E eu preciso de usar essa carta. Se tivesse vindo o Reliquary pra gente jogar a Lady Sif no meio, era boa, da boa, da boa, da boa, tá ligado? Se tivesse vindo o Reliquary, Lady Sif no meio, descartava o Reliquel e ganhava mais 3 cartas e descartava mais uma, né? Ia dar ruim também, se pá. Tá, aqui a gente só corre, tropa. Não deu. O deck dele ficou muito insano. O cara puxou aqui com o motoqueiro. Motoqueiro seria bom no nosso deck também. Tá, não deu, a gente só vaza, né? Nosso Dino ia crescer ali, ia passar. Mas nada garante que a gente ia ganhar o meio, tá ligado? E se ele traz uma rela aqui na esquerda, ia sair dropando carta pra serem tudo aí, tá ligado? É deck de rela... É top, né, tropa? Não tem como, não tem pra onde correr, não. Mas o nosso deck pode ver aí que tá funcionando mais ou menos, né? Tá indo até que bem, não tá de todo ruim, não. Mas tá vindo umas paradas bem insanas pra cima da gente, né? Tá vindo Next Level Gameplay. Tá, se tinha só uma carta. A gente não, acho que não vai querer essa Loki, não. Atlantis. Tá, a gente não vai querer isso aí, não, se pá, hein? Dobra os efeitos constantes aqui. Isso também pode ser um pouco ruim pra gente. A gente tem que pensar direitinho agora. Dobra os efeitos constantes aqui. Vou tirar essa Loki logo. Mas tem o Dino, né? Se vier Dino, essa Loki é a boa pra nós. Relaxa. Buck Barnes. Tá, um Dino faz um milagre aqui. Nós só precisamos comprar o Dino. Clan diário, vamos ver. A Demon, oh, coisa boa. Não vi o que, que ele pegou, mas... Cara, é isso, né? Talvez ele jogue alguma coisa aqui agora. No próximo turno a gente já pode descer a Demon, né? Na real a gente pode usar o Liegernaut e garantir essa Loki sem a Demon. E usar a Demon pra ganhar o jogo em outro lugar. Ó, ele também tá com um passe, né? Essa cartinha vem no final do passe. Tá. Eu não sei qual play que ele vai tentar fazer, tropa. Não sei qual play que ele vai tentar fazer. Mas eu vou deixar um Quinjet aqui. Vai que empata, né? Aqui a gente já vai tirar ele de lá. Mas se ele tenta disputar o nosso lado, né? Se ele tentar disputar o nosso, nós jogamos ele pro meio. E ter o Quinjet pra disputar a direita. Ia ser clean, né? Ah, ele jogou duas. Green Goblin também. Ah, não tem problema. Jogou um Nova ali. A Nova não fez diferença, não. Deixa o Quinjet ali. Ah, ele fazia o dobro do efeito aqui, hein, cara. Pode ser que... né? Cadê a Lady Sif agora, quando a gente precisa dela? Ela veio, né? Dá pra gente jogar a Lady Sif, descartar o Reliquary e fazer umas play aí. Só que... eu quero mais poder na mão. Desculpa com esse doidão. O ruim que o Dino não vai vir, né? O ruim que o Dino não vai vir. Se eu jogo ele, o Dino não vem. Se eu jogo isso aqui... aqui a gente se lasca. Eu vou com o Nick Fury e vamos ver no que vai dar. Ele deu snap, se eu corresse agora eu só perdi um cubo. Eu vou arriscar perder dois. Pode ser que dê muito bom, tá ligado?
que a gente não vai comprar a carta. A gente ainda tem a Demon também. Então a gente tá de boa, custando zero, inclusive. Ah, foi um Destroyer. Destroyer pra nós é ruim. Poderia ter sido outra carta melhorzinha, né? Thanos tem 8. Nosso próprio Helicary tem 10. Ele é a carta que mais tem poder aqui pra gente agora, né? Já pra 17, com 6 da Demon. Tá, aqui, né? Podia conseguir jogar mais cartas, né? Aqui Destroyer seria insano, só que, tipo... Mas perde a direita e a esquerda, né? Na real, ele tá com menos 2 aqui, cara. Tá com menos 2 aqui. Será que não fez a boa, não, tropa? Eu acho que eu vou arriscar. Ele tá com menos 2 aqui, não tem como jogar. Se eu destruir tudo do nosso lado... Ele tá com 4 aqui. Só que isso aqui vai gerar muito mais valor. Mais 5 aqui, né? Mas é meio louco, né, tropa? Vamos tentar. Ah, não. Calmou. Destroyer vai destruir nosso Nick Fury também. Acaba que nós fica com menos valor do que só o Helikiel, tá ligado? Tá. Mano. É que... Será que ele vai botar mais de 6 de poder aí? Acho que ele vai botar uma carta boa. É que não precisava do Dino. O Dino não veio. Nick Fury acabou enchendo nosso slot aqui. Deu um pouquinho ruim, né? Não vou arriscar 6 de poder aqui. Ele pode jogar uma carta boa. Ah, vamos arriscar, vai, pro vídeo, vai. Arriscar. 10 é She-Hulk. Close. Tá, por pouco. Tá, quase que nós fez uma play também, que ia dar muito errado, né, tropa? Tá custando 5, se nós tivesse uma carta de custo 1 também, poderia ser que desse bom, né? Mas acho que nós não teria uma carta de custo 1 ou 4 de poder, não. Infelizmente, acho que a gente não ia ter, não. Então tá, bora pra... Última partidinha com o deck, beleza, tropa? Bora pra mais uma última aqui. Deckzinho de Nick Fury, a gente tá perdendo mais do que ganhando. É um deck mais pra mostrar o Nick Fury mesmo ali em ação. Um deckzinho pra dar uma brincada. Vou dar uma diferenciada também, porque o tryhard aqui no 80 aqui, vou falar com vocês, tropa. Tá outro nível. Tá chato já, tá ligado? Tá tryhard pra caramba. Tá difícil, deck meta pra todo quanto é lado e não tô conseguindo subir utilizando decks meta. Então... Tá um pouco complicado, mas a gente vai fazer a boa ainda, tropa. Fazer a boa é só uma questão de tempo, tá ligado? Eu acho que eu vou com isso e no próximo turno Tempestade e Collector. Talvez a gente use o Collector, talvez não. Vai depender do que a gente buscar, né? Esse aqui tem menos 2 de poder. A gente buscou o Liegernaut, a gente provavelmente vai utilizar o Liegernaut, né? Aí a gente já garante essa lock. A Guzi tem vindo pouco também, né? Caraca, as partidas estão ficando cada vez mais tensas, né, tropa? Só partida complicadíssima. A gente pensa daqui, pensa dali, faz uma play de cá, faz uma play de lá. E perde da mesma forma, né? Jogando como sempre. Jogando como nunca, perdendo como sempre, né? Tururu. Mas as play tá... Insana, tropa. Inclusive, recomendo aí, ó, quem quiser assistir lá na live... Joga com os decks. Não é sempre que eu jogo com decks dos inscritos. É um pouquinho complicado. Né? Será que ele vai disputar aqui? Acho que vai. Não vou usar ela agora, não. Você tá perdendo muito poder de bobeira, né? Se eu não usar ela agora. O colecionador, eu acho que a gente já não usa mais aqui. Próximo turno a gente quer vir de Dino, né? Talvez. Tá, geramos um valor bom ali. Conseguimos o Forge. A gente precisava do... Doideiras agora, hein? E tenta ganhar na direita agora. O Mage é dele. Nós disputando direita, né? Tá, eu acho que isso aqui é interessante, talvez. Tá, a gente acabou... fazendo a play com o colecionador, eu acho. A gente descarta isso. Compra cartas pra deixar o colecionador forte. No último turno a gente desce Dino. Da Snap. Se descer uma carta melhor no, nessa parada aqui, a gente faz a play. Tá, ainda bem que nós não jogamos a gente 13 ali no meio. É na direita, né? Nós jogamos no meio. Aí dependendo, o Forge tá custo 1, tá, tropa? Dependendo, joga ele no meio, Dino na direita. As cartas de custo 6 também vai ficar custando 5. Forge com certeza a gente utiliza no meio ali só pra. Ah, não é possível que ele vai descer uma Death nesse último turno com She-Hulk.
Tropa. Tô confiando, hein? O cara vai vir pesado nesse último turno. Ah, não é Nick Fury não, né? Não é Nick Fury não, cara. O Nick Fury veio agora, pô. A nossa carta custando um que ia dar o buff pra gente fazer a play. Já era. Então a gente tem 3, 4, 5. Será que realmente dá pra ganhar, tropa? Nós deu snap, né? O jogo tava bem encaminhado pra nós. Ele deu snap de volta. Aí ele jogou essa wave aqui. O cara tá de Death, She-Hulk. Mais uma carta, tropa. Ele vai descer 3 cartas. Enquanto a gente vai descer uma só. Sacanagem. Quantos que ele vai? Mais 2 de poder. 3. 2, 4, 6, 8, 10. Vamos pra 13. Mas tá com um a menos aqui. Só uma dor. Uma She-Hulk. Ó, uma Death, ele já empata aqui. Ele joga uma She-Hulk pra abrir mais vantagem. Será que ele joga mais uma carta aqui? Joga, não joga? Joga. Só que nesse meio ele destruiu 3, né? Será que ele consegue fazer a play? Acho que ele vai garantir uma de cada lado. Se pá, não vai não. 18 aqui, 13, 14, 15, né? Cara, mas trucou, vai perder 8 cubos. Não vou perder 8 cubos, não. Falou, valeu. Nem pelo vídeo, tropa. 8 cubos. Falou, valeu. Tá? 8 cubos, não. Se eu não conhecesse o deck dele, a gente ia, né? Mas a gente sabe que o cara desceu uma Wave, destruiu um monte de carta. Vai descer uma Death, vai descer uma She-Hulk. No mínimo, se ele descer as duas aqui na direita, ele já ganha. Se eu jogar no meio, a gente perde de qualquer jeito. A gente tava. A gente quer ganhar, mas não foi dessa vez, não. Quem sabe na próxima, né? Mas, videozinho foi esse. Deckzinho de Nick Fury não é meta. A gente criou aqui pra gente dar uma brincada. Se a gente tivesse ali com uma Guzu, com uma outra coisa ali pra limitar a direita ou algo do tipo, talvez a gente tivesse ganhado, mas estava difícil também. As cartas não veio muito bem ali. Mas deckzinho é esse. Deckzinho tá clean. É, até que é fortinho, né? Mas aqui tá vindo umas cartas tão insanas contra a gente que tá um pouquinho complicado. Dá pra utilizar a mecânica dele direitinho. A lógica por detrás dele é boa, mas ali na prática ali, ele só é mediano, não é daqueles mais tops do jogo não, beleza? Mas dá pra dar uma brincada diferente, pra dar, né, uma testada aí. Quem sabe, se vocês tiverem a carta, se tiver alguns elos mais baixo, né, não tiver no 80 ainda, aí pode ser que seja um pouquinho mais efetivo pra vocês. Mas é isso, espero que tenham gostado, tamo junto, é nóis e fui, tropinha, é isso.